Dum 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 dum. Ei, DJ, tá cachorro mesmo, hein, mano? Tá me deixando falar sozinho, mano. Cadê o ponto? Cadê o ponto no bagulho? Aê, soltou o ponto! Agora vai, agora vai! Tá pesado? A morena tá que tá, a loirinha tá que tá. Então ruiva vem pra cá, então pode se soltar. Encostando, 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 jogando a bunda.